cinema gratuito, às 7 horas da noite, no Curso da Tia Guevara. Achei maravilhoso, achei a história do filme lá de Quixadá, que foi feito lá, é maravilhoso, a história do velho, muito boa a história, gostei muito, gostei bastante, viu? Mas, então assim, que tenha um livro aberto assim para todo mundo comer pipoca, esse é a primeira vez que está acontecendo aqui.